Eu não passo com você.
da mesma balada que você. Pode provar que vai doer. Não sei se você sabe, mas você tá doente pra me ver. Sexy. O movimento é bem sexy. Sexy. Já tô chegando, braga boys, começa a dançar que é uma bomba. Para dançar isso aqui é bomba. Pra balançar isso aqui é bomba. Para mexer isso aqui é bomba. E a mulherada se joga assim, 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 assim todo mundo. Uma mão vai na cabeça, uma mão vai na cabeça. O movimento é sexy. O movimento é sexy. Bota a mão nessa cintura. Bota a mão nessa cintura. O movimento é sexy. O movimento é sexy. E agora vamos começar. Uma salva de palmas! Parabéns, Achu! Diogo, essa é a hora de todo mundo entrar pro baile.